E eu não posso entrar, não? Olha onde nós chegamos! No parquinho! Vai, filho! Vai lá em cima que a mamãe quer ver você andar. Aonde você vai? Corre! Olha que lugarzinho legal, gente, para as crianças. Olha. Xaxi! Deixa na lá, mata, caiu lá. Um túnel. Ah, caiu. Levanta aí então, gente. Ah, é porque tá quebrado. Olha um túnel, filho. Um túnel. Passa lá.